6261. Eu queria agradecer a vocês, os organizadores, pela oportunidade de estar jogando aqui no Brasil. É o ano inteiro viajando, o ano inteiro jogando fora de casa, então ter semanas que a gente pode ficar aqui perto é sempre especial. Então, obrigada pelo interesse sempre em ajudar o tênis feminino. Eu sempre agradeço vocês por isso.